Desculpa, gente, o vídeo tinha acabado. Mas na hora que ela comeu a parte laranja. Aí, gente, eu fui guardar o doce, porque minha irmã tava pegando muito. Mas eu que eu fui aqui, ó, expresso, já separei aquele lá. Tchau. A mulher do Bob Good, gente. E se você não viu o vídeo do Bob Good, vai lá ver, tá bom? Tá muito legal. E, gente, vamos voltar, né? Eu tinha comido tudo quando a câmera desligou. Mas vamos voltar a comer, porque eu peguei outra, esperto. E a laranja. A laranja tem gosto de laranja. Só que tem muita açúcar, porque é enjoativo. E essa parte amarela aqui que eu vou provar agora com vocês. Pode. Eu quero. Gente, o gostinho do abacaxi vem assim, ó, sabe, pela boca. Gente, eu não gosto da fruta abacaxi. Mas o doce abacaxi é gostoso, hein? Assim é gostoso. E, gente, é do jeito que eu fiz peça. O doce que eu mais gostei foi o ossinho. Foi o ossinho. Os campeões são os ossinhos, gente, são muito gostosos, eu achei. Na minha opinião, que eles foram os melhores, que foi os primeiros. E é muito gostoso, gente, o ossinho, muito gostoso. Gente, esse aqui é muito bom, ganhou meu coração. Os outros eram gostosos, eu acho que eram gostosos, mas aqui é muito bom, gente, recomendo comprar o docinho. Gente, eu recomendo comprar isso aqui. Ou lá no Sabão, supermercado, vende em qualquer lugar, açaí. Mas eu moro aqui em Vitória. E depende, sabe, de onde você mora, tá bom, gente? E esse foi o Shorts, né? Espero que vocês tenham gostado de eu provando. E vai ter uma parte 2 de eu comendo Doritos com vocês. E esse aqui ganhou meu coração. Muito baratinho. R$8 os chips. Confesso, foi R$13. Quer me matar, né? É lá, gente. Cheetos Doritos, o mais caro. Vai lá se ver, né? Tchau.